Dia 20 de julho, Star FM e equipe Funk Master, mais uma vez juntas para fazer a melhor nostalgia de São Paulo. E desta vez é no Bar da Gui. DJ Stelinho, Salão, Negão e Rodrigo Santana, tocando as melhores, só no vinil. Os bons momentos estão de volta, em uma festa marcante. É neste sábado, dia 20 de julho, no Bar da Gui. Estrada do Guavirituba, número 1300, na Vila Najib. Informações: 3536-5139. 3536-5139. Star FM e equipe Funk Master.